E você fazendo o que aí, pô? Pegar um imbu, pô. Pra quê? Pra chupar com cachaça. Oi. Pega aqueles ali, ó. Tá bem madurinho, pô, ó. Não, vai tu. Ó ali, ó. Pega a vara. Tá aqui, pô. Uma vara grande, pô. Pega ali, pô. Um pau. De negro, pô. Pega um pau, pô. Toma aqui, cara. De negro. Ué, Adriano. Ô, Adriano, vem aqui, Adriano. Toma. Quer não, pô. Vai. Toma, pô. Não, eu tô filmando. E tu pô, queria pega. pra quê? Pega um pau aí, Adriano. Traz aí, pô. Tirar o imbu, pô. Aqui o imbu bem maduro. Toma, pô. Pega um pau grande, Adriano. Tá, toma, Adriano, no meu. Aí, pô. Traz aí. Aqui, ó. Ó, aqui, ó. Não. Bota pra cá, mano, eu vou furar essa porra. Bota aqui, vai. Ama, caralho. Toma, bota na porta, pô. Para que você fala. Eu tô querendo você, pô. Tá sério, teu. Oxi, porra é essa? Rapaz, calma. Guarda lá, viu? Ué, agora lascou. Cortar pau. Mas ele tá pegando pau pra quê? Vai daí, cara. Tá pegando pau pra quê? Vou pegar o pau, com dedo. Pau com dedo. Não quero fazer uma fogueira, pô? Essa lenha é pra fazer fogueira, Adriano? É? Pra fazer fogueira a lenha? É, né? É. E é pra quê, mano? Pra quê, José? Você tá me tirando, rapaz? É? Não, tô esperando a sua resposta. Ver se é educada, se é bonita. Lenha que não falta aqui, né, Adriano? É, lá, vou botar lá nele, né? É? Se precisar de pau, tem aqui. Pequeno, pô. Aqui, pô, tô falando, se tiver de pau, tem aqui, ó. Eita, peste, cuidado, é isso. Seu pauzinho é pequeno, pô. Não passa pra no fogueiro, não. Essa pequena aqui é bom, pô, que queima rápido. E esses boy? Oi? Pô. Só um punhado de louca ali. A peste. Na força pegando no pau. Toma, mozinha, toma pau. Não, o pau é pra você. Tá segurando o pau grosso, né? Danado. Tu compra aí nessa lenha ou? É? Quanto é essa lenha? De graça. De graça? Ó, esse é Bernardino quando vai com a 360. De corte pau? Esse é grosso, né? Vai. Vai. É? Força, pô. Cadê a caixinha, mãe? Tá aí. Quer som, é? É? Vou ligar já já, pô. Paredão. É? Já já eu ligo ela pra nós brincar. Vai. Tora o pau. Oxe, e foi na mão mesmo.